Fala galera do canal, mais um dia de Airsoft. Hoje eu trago para vocês a Egg Ares M4 Sharp Bros Overthrow, toda licenciada pela Sharp Bros, principalmente no lower receiver dela. Ela tem 2,4 kg, não é uma arma pesada, e tem um comprimento de 810 mm fechada e 890 mm toda aberta. Conta também com gatilho flat e gatilho eletrônico, obviamente, que é padrão de toda a Ares Amoeba, bem característica da marca. O handguard dessa Egg é um capítulo à parte, porque além de M-Lock, ele puxa para uma cor dourada que poucas Eggs conseguem fazer. Ele é um dos mais bonitos que eu já vi. E aí aparece para vocês o que é uma marca registrada da Sharp Bros pelo mundo. Esse no caso é um soldado espartano. Eles têm outros tipos de desenho, como caveiras e coisa e tal, mas é o tipo de coisa que não só as armas de airsoft levam para eles, as armas de fogo também têm os mesmos desenhos. Essa Egg conta também com roll-up ajustável, cara, roll-up bem fino, de ajuste muito fácil. Você dentro do jogo consegue fazer esse ajuste sem problema. Na parte superior nós temos também alça e massa rebatíveis e trilho Picatinny de lado a lado para colocação de red dot. No estoque que é retrátil, você tem um ótimo espaço para colocação de bateria, tá? Você coloca baterias de qualquer tamanho sem nenhum problema de adaptação. Você não precisa ficar comprando uma bateria especial para botar na Egg. Esse é um ponto positivo da Ares. Eu espero que vocês tenham gostado desse review dessa M4 Sharp Bros da Ares. E não deixa de dar o like, se inscrever no canal e nos vemos no próximo vídeo.